Nem sei se o Matheus é mais meu namorado depois disso. Não tô comparando a nossa história, não. Por favor. Eu sei que você tava casado com a Camila, tá? Mas eu fui tão vítima quanto você. Eu não podia ter feito isso comigo. Cachorra! Fred, eu juro que eu não sabia que ela ia. E se eu soubesse, eu não teria ido. Muito menos levado você. Se bem que ela até pode ir, a boate é aberta. Só não precisava chegar lá e atacar ele daquele jeito como... Como se a gente não existisse. Ai, eu fiquei sem chão também. Com vontade de sumir. Você ainda tá muito zangado comigo. Eu não devo. Eu não quero falar disso. Eu não quero. Doutor, sou inocente, doutor. Doutor, eu não matei a Thaís, doutor. Eu gostava dela. Eu aconselho o senhor a esperar o seu advogado, hein? Eu vou mantê-lo preso, Ivan. Como expliquei pro juiz, existem vários indícios de que você tenha sido cúmplice da Thaís nos crimes que ela cometeu. Senhor, chave do seu carro. Muito obrigado. Tá aí a sua chave, senhor Olavo. Olavo, Olavo, eu preciso de você, mano. Me ajuda. Não me deixa ficar preso, Olavo. Pelo amor de Deus, me ajuda, mano. Eu sou teu irmão, cara. Eu sou teu sangue, Olavo. Agora que você se lembrou... Qual é, Olavo? Ivan, desculpa, doutor. Eu sou contra favorecimento, eu sou contra parentesco. Eu sou um homem que obedeço à lei. Olavo... Tá barato pra você, Ivan. Eu sou teu irmão. Se acontecer qualquer coisa com o meu carro, eu volto... Eu sou teu irmão, Olavo. Eu sou teu irmão. Tá me empurrando. Doutor, eu sou teu irmão. O que é isso aí? Repetir de playboy, é? Faturou o carro do irmão ou tem algum coelho mais gordo pra sair desse mato? Sente cheiro de carniça, né, Leandro? Meu trabalho, patou na Honda. Mas eu conheço esse cara aí de algum lugar. Onde é que eu conheço ele? Olha aqui, ó. Te vira com outro. Doutor Hélio não quer ver os teus cordos aqui na delegacia, cara. Depois sobra pra mim. Aê, você é melhor? Calminha. Meu irmão, hein? Quem tem família é quem tem tudo, não é? Aí. Pronto. Agora você tá em casa, garoto. Aí. Aqui também é uma família, moleque. Satisfação, irmão.